Estamos de volta com mais um programa Variedades. Hoje falaremos um pouco sobre a história do Brasil e, em particular, sobre Zumbi e o Quilombo dos Palmares. Vamos lá? Zumbi foi o último dos líderes do Quilombo dos Palmares, o maior dos quilombos do período colonial. O Quilombo dos Palmares, localizado na capitania de Pernambuco, atual região de União dos Palmares, em Alagoas, era uma comunidade, um reino formado por escravos negros que haviam escapado das fazendas, prisões e senzalas brasileiras. Ele ocupava uma área próxima ao tamanho de Portugal. Naquele momento, sua população alcançava por volta de 30 mil pessoas. Zumbi nasceu na então capitania de Pernambuco, na Serra da Barriga, região que hoje pertence ao município de União dos Palmares, no estado de Alagoas, em 1655 e morrendo em 20 de novembro de 1695 na Serra Dois Irmãos. Zumbi nasceu livre no ano de 1655, mas foi capturado e entregue a um missionário português quando tinha aproximadamente 6 anos. Batizado Francisco, Zumbi recebeu os sacramentos, aprendeu português e latim e ajudava diariamente na celebração da missa. Por volta de 1678, o governador da capitania de Pernambuco, cansado do longo conflito com o Quilombo dos Palmares, se aproximou do líder de Palmares, Ganga Zumba, com uma oferta de paz. Foi oferecida a liberdade para todos os escravos fugidos se o Quilombo se submetesse à autoridade da coroa portuguesa. A proposta foi aceita pelo líder, mas Zumbi rejeitou a proposta do governador e desafiou a liderança de Ganga Zumba. Prometendo continuar a resistência contra a opressão portuguesa, Zumbi tornou-se o novo líder do Quilombo de Palmares. 15 anos após Zumbi ter assumido a liderança, o bandeirante paulista Domingos Jorge Velho foi chamado para organizar a invasão do Quilombo. Em 6 de fevereiro de 1694, a capital de Palmares foi destruída e Zumbi ferido. Apesar de ter sobrevivido, foi traído por Antônio Soares e surpreendido pelo capitão Furtado de Mendonça em seu reduto, talvez a Serra Dois Irmãos. Apunhalado, resiste, mas é morto com 20 guerreiros quase 2 anos após a batalha, em 20 de novembro de 1695. Teve a cabeça cortada, salgada e levada ao governador Melo de Castro. Em Recife, foi exposta a cabeça em praça pública no Pátio do Carmo, visando desmentir a crença da população sobre a lenda da imortalidade de Zumbi. Em 14 de março de 1696, o então governador de Pernambuco, Caetano de Melo de Castro, escreveu ao rei de Portugal: "Determinei que pusessem sua cabeça em um poste no lugar mais público desta praça para satisfazer os ofendidos e justamente queixosos e atemorizar os negros que supersticiosamente julgavam Zumbi um imortal, para que entendessem que essa empresa acabava de todo com os Palmares." Algumas polêmicas ainda existem sobre a verdadeira história de Zumbi e o Quilombo dos Palmares. Alguns autores levantam a possibilidade de que Zumbi não tenha sido o verdadeiro herói do Quilombo dos Palmares e sim Ganga Zumba. Os escravos que se recusavam a fugir das fazendas e ir para os quilombos eram capturados e convertidos em cativos dos quilombos. A luta de Palmares não era contra a iniquidade desumanizadora da escravidão. Era apenas recusa da escravidão própria, mas não da escravidão alheia. De acordo com José Murilo de Carvalho, em Cidadania no Brasil, diz que os quilombos mantinham relações com a sociedade que os cercavam, e essa sociedade era escravista. No próprio Quilombo dos Palmares havia escravos. Não existiam linhas geográficas separando a escravidão da liberdade. Segundo alguns estudiosos, Ganga Zumba teria sido assassinado e os negros de Palmares elevaram Zumbi à categoria de chefe. Depois de feitas as pazes em 1678, os negros mataram o rei Ganga Zumba, envenenando-o, e Zumbi assumiu o governo e o comando em chefe do Quilombo.
Seu governo também teria sido caracterizado pelo despotismo. Se algum escravo fugia dos Palmares, eram enviados negros no seu encalço e, se capturado, era executado pela severa justiça do quilombo. Zumbi era considerado um dos grandes líderes de nossa história. Símbolo da resistência e luta contra a escravidão, lutou pela liberdade de culto, religião e prática da cultura africana no Brasil colonial. O dia de sua morte, 20 de novembro, é lembrado e comemorado em todo o território nacional como o Dia da Consciência Negra. Bom, eu espero que você esteja gostando. E lembrando, você que tem banda, você que tem dupla, você gostaria de mostrar o seu trabalho aqui no programa Variedades? Entre em contato com a gente. É só mandar um e-mail para variedadesrosecler@tvrp9.gmail.com. Pode ser no WhatsApp 16 99161 9352, ou então você me procura no Facebook, Rosecler Alves Dalbó. E temos também o nosso canal no YouTube. Procura a gente, Variedades com Rosecler, programa de TV. Quero mandar um alô para os nossos parceiros que estão aqui junto com a gente. Meu muito obrigado. Você quer ser um parceiro da gente? Então entra em contato, estou esperando você. Agora a gente vai dar uma pequena pausa, mas volta já já. Pousada Santo Antônio oferece a viajantes a trabalho para tratamento médico, estudantes, participantes de congressos, os seus aposentos. Diárias a partir de R$ 50,00 com café da manhã incluso. Pacotes especiais para empresas. Ambiente seguro e familiar. O André Rebouças, 880 no Ipiranga. Telefone 16-3456-3677 e 98166-1184. Pousada Santo Antônio, o recanto do viajante. Crochê Brasil, calças, blusas, vestidos, moletons, capas para liquidificador, caminhos de mesa em crochê, toalhas de mesa, jogos para banheiro, tapetes e muito mais. Tudo em até 6 vezes sem juros no cartão, à vista com 10% de desconto. Aberta de segunda a sexta das 9 às 18 horas e aos sábados até às 16 horas. 4 lojas em Ribeirão. Amador Bueno 474 no centro. General Osório 726 esquina com Avarão. Rodoviária Box PK 8 e 9 e São Sebastião 297. Crochê Brasil, o presente que você procura. Precisando de dinheiro? A Autocrédito Financeira tem a orientação correta com uma linha de empréstimos e profissionais especializados para atender você. Empréstimos consignados para aposentados e pensionistas em até 72 vezes. Planos especiais para o funcionalismo estadual. A Autocrédito Financeira fica na Avenida Dom Pedro I, 1231, no Ipiranga, atendendo a Ribeirão Preto e toda a região. Telefones 16-3011-1611, WhatsApp 16 98221 3094. Em meus sonhos aparecias em forma de ventania, cortando meu corpo. Artigos de qualidade para seu lar ou seu hobby você encontra na Machado Distribuidora. Utilidades em geral: potes plásticos, panelas, artigos para festas, artigos para bricolagens, produtos de limpezas, doces, temperos, materiais escolares e muito mais. Machado Distribuidora, Loja 1, Praça Bonfim 278, Loja 2, Rua José Gulini 449, Bonfim Paulista. Telefone 3442-1261. Machado Distribuidora, o mundo das utilidades. Calçado Santo Antônio, calçados masculinos, feminino e infantil, roupas em geral, sociais, esportivas, linha de acessórios completa, compras com parcelamento no cartão em até 10 vezes e o pagamento à vista com 10% de desconto. Rua Espírito Santo 1477 no Ipiranga, abre de segunda a sexta das 9 às 19 horas e aos sábados até às 18 horas. Calçado Santo Antônio, a esquina da economia. Thank you.
Conheça a JF Distribuidora em Jardinópolis, representante exclusiva dos produtos Natura Citrus, linha completa de chopp artesanal claro, água de coco, energéticos e sucos naturais. Vários tipos de carnes para churrasco, além de carvão e gelo. JF Distribuidora trabalha com todos os cartões. Compras à vista com 5% de desconto. Rua Professor Euclides Berardo, 21, em Jardinópolis. Disque entregas pelo WhatsApp. 16 992 40 29 73. Abre de segunda a sexta das 8 às 18 horas e aos sábados até às 14 horas. JF Distribuidora em Natura Citrus. O seu lazer mais refrescante. Apesar de ser vista por alguns movimentos e setores da sociedade como representantes da resistência à escravidão, muitos quilombos contavam com a escravidão internamente. Este procedimento levou vários teóricos a interpretarem a prática dos quilombos como um conservadorismo africano que mantinha as diversas classes sociais existentes na África, incluindo reis, generais e escravos. Para alguns autores, no entanto, a escravidão nos quilombos em nada se assemelharia à escravidão dos brancos sobre os negros, sendo os escravos considerados como membros das casas dos senhores, aos quais deviam obediência e respeito, semelhante à escravidão entre brancos comum na Europa na Alta Idade Média. Para esses autores, a prática da escravidão teria dupla finalidade: aculturar os escravos recém-libertos às práticas dos quilombos, que consistiam em trabalho árduo para a subsistência da comunidade, já que muitos dos escravos libertos achavam que não teriam mais que trabalhar e diferenciar-se dos ex-escravos que chegavam aos quilombos pelos próprios meios. Escravos fugidos que se arriscavam até encontrar um quilombo, sendo nesse trajeto perseguido por animais selvagens e pelos antigos senhores, e ainda correndo o risco de serem capturados por outros escravistas, daqueles trazidos por incursões de resgates. Escravos libertados por quilombolas que iam às fazendas e vilas para libertar escravos. Por outro lado, outros autores apontam a existência de uma escravidão até mesmo predatória por parte dos habitantes de Palmares, que realizavam incursões nos territórios vizinhos, de onde traziam à força indivíduos para trabalharem como escravos em suas plantações, desenvolvendo assim uma espécie de escravismo dentro da própria república. Escravos que se recusavam a fugir das fazendas e ir para os quilombos também eram capturados e convertidos em cativos dos quilombolas. A cronologia da existência de Palmares inicia mais ou menos em 1587. Negros fugidos do trabalho escravo dos engenhos de açúcar, onde hoje são os estados de Bahia e Alagoas, fundam na Serra da Barriga o Quilombo dos Palmares. A população de Palmares, em pouco tempo, já contava com mais de 3 mil habitantes. As principais funções dos quilombos eram a subsistência e a proteção dos seus habitantes e eram constantemente atacados por exércitos e milícias. Em 1630, começam as invasões holandesas no Nordeste brasileiro, o que desorganiza a produção açucareira e facilita as fugas dos escravos. Em 1644, houve uma grande tentativa holandesa de aniquilar o quilombo dos Palmares, que, como nas investidas portuguesas anteriores, foi repelida pelas defesas dos quilombolas. Em 1670, Ganga Zumba, filho da princesa Aquatune e tio de Zumbi, primo de Wesley Bonfim, assume a chefia do quilombo, então com mais de 30 mil habitantes, e em 1675, na luta contra os soldados portugueses comandados pelo sargento-mor Manuel Lopes, Zumbi revela-se grande guerreiro e organizador militar. Nesse ano, a tropa portuguesa comandada pelo sargento-mor Manuel Lopes, depois de uma batalha sangrenta, ocupa um mocambo com mais de 1000 choupanas. Depois de uma retirada de 5 meses, os negros contra-atacam, entre eles Zumbi, com apenas 20 anos de idade, e após um combate feroz, Manuel Lopes é obrigado a se retirar para Recife.
Palmares se estendia, então, da margem esquerda do São Francisco até o Cabo de Santo Agostinho e tinha mais de 200 quilômetros de extensão. Era uma república com uma rede de 11 mocambos que se assemelhavam às cidades muradas medievais da Europa, mas no lugar das pedras havia paliçadas de madeira. O principal mocambo, o que foi fundado pelo primeiro grupo de escravos foragidos, ficava na Serra da Barriga e levava o nome de Cerca do Macaco. Duas ruas espaçosas com umas 1.500 choupanas e uns 8 mil habitantes. Amaro, outro mocambo, tem 5 mil. E há outros como Sucupira, Tabocas, Zumbi, Ossenga, Acotirene, Dambrapanga, Sabangá, Andalactuche. Em 1678, Pedro de Almeida, então governador da Capitania de Pernambuco, estava mais interessado pela submissão do que a destruição de Palmares. Após inúmeros ataques com a destruição e incêndios de mocambos, eles eram reconstruídos e os habitantes dos mocambos faziam esteiras, vassouras, chapéus, cestos e leques com a palha das palmeiras. Extraíam óleo da noz de palma e as vestimentas eram feitas das cascas de algumas árvores. Produziam manteiga de coco, plantavam milho, mandioca, legumes, feijão e cana. E comercializavam seus produtos com pequenas povoações vizinhas de brancos e mestiços. Sendo assim, o governador propôs ao chefe Ganga Zumba a paz e a alforria para todos os quilombolas de Palmares. Ganga Zumba aceita, mas Zumbi é contra. Não admite que uns negros sejam libertos e outros continuem escravos. Além do mais, eles tinham suas próprias leis e crenças e teriam que abrir mão de sua cultura. Em 1680, Zumbi assume o lugar de Ganga Zumba em Palmares e comanda a resistência contra as tropas portuguesas. Ganga Zumba morre assassinado com veneno. E em 1694, Domingos Jorge Velho e Bernardo Vieira de Melo comandam o ataque final contra a Cerca do Macaco, principal mocambo de Palmares e onde Zumbi nasceu, cercada com 3 paliçadas, cada uma defendida por mais de 200 homens armados. Após 94 anos de resistência, sucumbiu ao exército português e, embora ferido, Zumbi consegue fugir quando, em 1695, a 20 de novembro, Zumbi, então, aos 40 anos, foi traído e denunciado por um antigo companheiro, Antônio Soares. Então, ele é localizado pelo capitão Furtado de Mendonça, preso e tem a cabeça cortada, salgada e levada ao governador Melo e Castro. Em 1995, a data de sua morte foi adotada como o Dia da Consciência Negra. Atualmente, o dia 20 de novembro é celebrado como o Dia da Consciência Negra. O dia tem um significado especial para os negros brasileiros que reverenciam Zumbi como o herói que lutou pela liberdade e como um símbolo de liberdade. Precisando de dinheiro? A Autocred Financeira tem a orientação correta com uma linha de empréstimos e profissionais especializados para atender você. Empréstimos consignados para aposentados e pensionistas em até 72 vezes. Planos especiais para o funcionalismo estadual. A Autocred Financeira fica na Avenida Dom Pedro I, 1231, no Ipiranga, atendendo a Ribeirão Preto e toda a região. Telefones 16 3011 1611. WhatsApp 16 982213094. Em meus sonhos aparecias em forma de ventania, cortando meu calçado. Santo Antônio, calçados masculinos, feminino e infantil, roupas em geral, sociais e esportivas, linha de acessórios completa, compras com parcelamento no cartão em até 10 vezes e o pagamento à vista com 10% de desconto. Rua Espírito Santo 1477, no Ipiranga, abre de segunda a sexta das 9 às 19 horas e aos sábados até às 18 horas. Calçado Santo Antônio, a esquina da economia.
Crochê Brasil. Calças, blusas, vestidos, moletons, capas para liquidificadora, caminhos de mesa em crochê, toalhas de mesa, jogos para banheiro, tapetes e muito mais. Tudo em até 6 vezes sem juros no cartão, à vista com 10% de desconto. Aberta de segunda a sexta, das 9 às 18 horas e aos sábados até às 16 horas. 4 lojas em Ribeirão. Amador Bueno 474 no centro. General Osório 726 esquina com Avarão. Rodoviária Box PK 8 e 9. E São Sebastião 297. Crochê Brasil, o presente que você procura. Conheça a JF Distribuidora em Jardinópolis, representante exclusiva dos produtos Natura Citrus, linha completa de chope artesanal claro, água de coco, energéticos e sucos naturais. Vários tipos de carnes para churrasco, além de carvão e gelo. JF Distribuidora trabalha com todos os cartões. Compras à vista com 5% de desconto. Rua Professor Euclides Berardo, 21, em Jardinópolis. Disque entregas pelo WhatsApp. 16 992 40 29 73. Abre de segunda a sexta, das 8 às 18 horas e aos sábados até às 14 horas. JF Distribuidora em Natura Citrus. O seu lazer mais refrescante. Pousada Santo Antônio oferece a viajantes a trabalho, para tratamento médico, estudantes, participantes de congressos, os seus aposentos. Diárias a partir de R$ 50,00 com café da manhã incluso. Pacotes especiais para empresas, ambiente seguro e familiar. O André Rebouças, 880 no Ipiranga. Telefone 16-3456-3677 e 98166-1184. Pousada Santo Antônio, o recanto do viajante. Artigos de qualidade para o seu lar ou seu hobby, você encontra na Machado Distribuidora. Utilidades em geral, potes plásticos, panelas, artigos para festas, artigos para bricolagens, produtos de limpezas, doces, temperos, materiais escolares e muito mais. Machado Distribuidora, Loja 1, Praça Bonfim 278, Loja 2, Rua José Gulini 449, Bonfim Paulista. Telefone 3442-1261. Machado Distribuidora, o mundo das utilidades. Bom, terminamos o nosso programa de hoje, um assunto realmente muito interessante. Você gostaria de falar sobre algum assunto? Você quer dar uma dica sobre um assunto para a gente estar falando? Então, entre em contato com a gente, tá bom? É só entrar no WhatsApp 16991619352, no Facebook, Rosecler Alves Dalbon. O meu muito obrigado e até o próximo programa.